Sobre a treta, existem hoje, estamos falando em agosto de 2020, para quem está nos ouvindo lá no futuro, agosto de 2020, estamos no primeiro ano da grande pandemia. Piada velha, mas é boa essa piada. Olha só, tá tendo várias tretas entre Bolsonaro e STF, Bolsonaro e Congresso, que pelo jeito está se acalmando essas tretas, porque tem vários deputados agora indo pro lado do Bolsonaro. Quem é que ganha? Será que vale a pena ter essas tretas assim? Será que os poderes têm que se degladiar mesmo? O que que tá acontecendo assim? Pra gente que tá de fora, só vê briguinha. Ah, parece que o STF tá contra o Bolsonaro e quer tirar o celular do Bolsonaro, e o Bolsonaro quer intervir e tá tendo essas loucuras todas aí. É um teatrinho assim, ou tá tendo alguma coisa institucional forte ocorrendo por trás? Na tua visão, que tá dentro, não sei se consegue ter alguma visão diferenciada da nossa. Na verdade, as pessoas precisam entender de que, primeiro, nós não elegemos um governo de direita. Um dos poderes foi eleito um presidente que, na campanha, convenceu todas as pessoas que ele era direita. Ele votou 80% com a esquerda, com o PT, no histórico dele. Ah, ele é de esquerda? Então, não, é injusto eu falar isso. As grandes propostas e as grandes falas atuais dele é de realmente mudança de posicionamento. Mas isso é um dos três poderes. O Congresso, ele é, sei lá, 95% de esquerda ou centro-esquerda. O STF, que é composto por 11 deuses, eles são 100% de esquerda, porque nomeados por governos anteriores. Então, o que acontece? É óbvio que nós temos um confronto. E isso, ao contrário do que as pessoas pensam, é positivo. Porque antes ele era monólogo, eles atuavam em conluio. Eles fechavam os olhos para as coisas erradas porque pensavam igual, porque tinham o mesmo fim, porque era benéfico para eles e não para as pessoas. Agora, eles estarem em confronto significa de que agora nós temos uma discussão de ambos os lados e a população consegue perceber duas versões. Então, eu acho, considero extremamente positivo até que nós caminharmos para um futuro, quem sabe, de cooperação, de um pouquinho mais de educação para uma evolução. Hoje, cada um torce para que o outro tropece, né? Joga lá um monte de casca de banana. E nós temos muitos líderes políticos que adoram uma casca de banana, vão lá atravessar a rua para escorregar. Então, eu penso que é mais ou menos isso. E não tem como a gente escapar disso, dentro de um sistema executivo gigantesco. Quem pensa que o presidente da República governa está muito enganado. Primeiro, que ele acumula também a função de chefe de Estado. E segundo, só de estatais tem mais de 300. Quem é que tem capacidade de despachar? Se for conversar com cada um dessas chefes, cada um dessas estatais, uma vez por semana, ele vai ficar só fazendo isso. Então, toda essa estruturação gigantesca num país gigantesco faz com que a figura do presidente seja muito mais uma figura simbólica que está lá para destacar uma aparência ou para desenvolver determinadas diretrizes para funções inferiores, mas não muito mais do que isso. Mas ele não. Tu falaste que ele votou 80% junto com o PT quando ele era deputado. Mas ele tá fazendo um governo diferente, assim? Ele tá se afastando da esquerda, das pautas de esquerda mesmo, de fato? Ou é só pirotecnia? Não, eu dou esse crédito para ele. A grande demonstração foi a própria reforma da Previdência. Apesar dele não ter defendido com afinco, mordido com os dentes, agarrado com força, ele acabou propondo e foi aprovado. Porém, no governo Temer, um ano antes dele ser eleito, ele votou contra uma proposta que era menos, digamos, de menos amplitude do que ele mesmo protocolou. Então, essa é uma demonstração positiva. Quando ele fala de armamentismo, quando ele aprovou aí a Lei de Liberdade Econômica, que foi um grande avanço, e os próprios. Eu fiquei muito convencido com o discurso dele naquela reunião ministerial, alguém que fala aquilo tudo, descontado aí os palavrões, os 29 palavrões, nossa, que absurdo! Descontado aquela parte, então realmente é algo de dentro para fora que demonstra um grau, pelo menos intuitivo, aí de liberdade, né?